Uma pausa aí. Você escutou, Ronaldo? Escutou? Não. Perguntei quantas horas que treina por dia, ele estuda por dia, dizer que tem dia que é... Você estuda quantas? Meia hora. Ronaldo falou que estuda meia hora, tá bom demais. Eu não estudo, eu por isso que eu tô morto. Eu estudo é uma vez na semana, só pra tirar a ferrugem das cordas e olha lá. Aí, se não estudar, parece que está faltando alguma coisa. Eu vou ficar com a consciência pesada. E outra coisa, mas eu melhorei. Esses Paulinho, dias... eu com a guitarra, com o violão, eu deixo aquele monte de guitarra espalhada para casa fora. Quando eu olho para a guitarra assim, aí eu olho para minha churrasqueira, para meus cachorros, eu vou assar uma carne e põe um sertanejo velho lá de 90 para trás que eu gosto e pego meus cachorros e vou comer uma carninha, quer nem saber de